jogar, não? Não vai jogar. Depois o carnaval é onde? Depois o carnaval é onde? Ah, tem calma. Não, esse braço vai ficar famoso. Ah. Pode só tipo, ficar descontraído e acompanhar só assim com o telemóvel. Yeah. Não dá só tapa a câmera. Não, né? Rapaz, olha pra tudo. Hã? Já. Ok, ok. Thank you.
Fica. Boa, boa. Deixa. Nossa. William. Guarda não, né? Boa, vamos. Eu já vi que eu tenho. Boa bola. Ponto. Boa. Yeah.
Sim. Quem?